Quando sua moto der problema, leva logo a um mecânico de confiança. Oficina Autopeças do Nino. Fica localizado no povoado Caraíbas, município de Canhoba. Vendemos todos os tipos de peças para sua moto cliente amigo. Venha conferir. Telefone 79 998 14 7400. Oficina Autopeças do Nino. Ótimo atendimento e preço baixo de verdade para você, cliente. Esperamos por você.